Estamos de volta com a Esporte 10. Deixa eu lhe dar uma boa dica, olha. Domingão na promoção, festa de prêmio, é dia de chances especiais para levar, sabe quanto? 10 mil reais. Até rimou, né? 10 mil reais logo no final de semana. Aproveite as 50 super chances de hoje. Você concorre a 10 mil reais que sai nesta quarta-feira. Ligue para 81, 31, 2001. Você vai ganhar. Você ganhará 50 super chances para um prêmio de 10 mil reais. O que está esperando? Você tem que ligar agora, anote aí o telefone, 8131-2001, e concorra. São 50 chances que você leva 10 mil reais. Faça com a dona Valdeia Silva Gonçalves e Armando José Amâncio da Silva, que levaram para casa 10 mil reais. Aproveite, não fica fora dessa, não, tá bom? Olha, falando agora do Citricom, o Carlos Magno era o vice-presidente e organiza uma das maiores competições. De futebol amador, só site. E agora o homem passa a ser o presidente do Citricom. A sede do Sindicato dos Trabalhadores da Construção Civil esteve movimentada, com a posse do novo presidente Carlos Magno, que chega falando de seus projetos junto ao sindicato. Nós queremos fazer uma inovação dar continuidade a este trabalho que vem. Que vem acontecendo e, acima de tudo, aí, noite e dia, brigando por essa categoria que merece sempre o nosso apoio de luta com os companheiros. Você tem um histórico bonito dentro do, da área de lazer, da área social. A tendência agora é melhorar dentro do esporte? Sem dúvida nenhuma, além de dar uh, toda a infraestrutura a esta categoria, vamos intensificar, melhorar a nossa área de lazer para que esses companheiros possam se identificar no ramo da nossa construção civil. Por muito tempo, Carlos Magno vem trabalhando ao lado dos associados principalmente no lazer e no bem-estar. E isso vem no histórico, foi assim comigo, foi assim com, com, com outros que já passaram, depois, tendo esse mesmo trabalho. O Magno não foi diferente, então ele deixou já uma, um trabalho já, é, de base, mesmo com a área social, e que a categoria já exigia, exigia desde o, do, da eleição. É, houve intransigência na época, mas acabamos concordando. Hoje está pronto... Para ser o presidente e assumindo hoje, definitivamente ele já sabe o que fazer. Hoje o Citricon organiza uma das maiores competições amadoras do futebol society. O atual vice-presidente fala da tendência que agora é melhorar. Eu como ainda atleta de futebol, eu fico muito gratificante porque é um dos melhores campeonatos amador que tem dentro, dentro de, do estado do Piauí, né, Na Teresina. Além de ter o campeonato aberto das, do, do campeonato aberto, nós temos o campeonato das construtoras que isso é importante também todo, para, para toda a categoria. Entre os amigos e colaboradores. Os elogios são para uma pessoa que, com determinação, chegou à presidência devido à sua competência. Com respeito, com com, com a liderança dele hoje colocada, ele assume com certo respaldo da categoria. Eu acho que agora nós vamos botar os pés no chão, trabalhar a coisa com coerência e sabemos que é difícil, mas é uma categoria muito exigente e que o, o Magno se encaixa exatamente nesse perfil da categoria. Olha, está aí o trabalho. Desejar toda a sorte do mundo ao Carlos Magno, gente finíssima. Claro, está entregue em boas mãos. Um projeto na zona leste da capital piauiense: Jovem Esperança, tirando garotos das ruas e dando o esporte como cidadania. Vamos conferir a matéria. Na Vila Firmino Filho, zona leste de Teresina, o projeto Jovem Esperança conta com 150 crianças. É na atividade esportiva que os coordenadores apostam no desenvolvimento desse grupo. Trabalha para isso aqui, né, na comunidade da gente. A gente quer tirar esse menino desse mundo de droga, essas coisas. A gente vai tentar, com o a gente vai conseguir tirar. As crianças, para participarem do projeto, tem que estar na escola, tem que tirar notas boas. Então, a questão da escolaridade, do incentivo ao aprendizado, está melhorando também nas crianças, tudo isso é perceptível. O projeto já existe há mais de oito anos. Os resultados já começaram a aparecer. Era um projeto apenas numa ideia, né? Foi se tornando um projeto de jovem esperança. Então, a gente começou cobradas à autoridade um espaço com a construção dessa quadra a gente conseguiu é, tipo assim um, um, uma estrutura melhor para passar para esses meninos porque o futuro desses garotos depende muito do que é investido na vida deles só de você estar tá no meio das pessoas é, que tem força de vontade de ajudar o próximo para mim é gratificante para os garotos aqui pode ser o início de uma carreira no esporte ou na profissão a gente está aqui porque não quer entrar no mundo das drogas e apesar de tudo, a gente sendo cidadão e estudando, que é o que eles mais, mais tocam na tecla, que é estudar, a gente vai chegar, vai subir na vida. É muito bom vir pra cá, dia de sábado a gente quase não sai também, aí tem um lugar pra gente vir jogar e tudo. Os primeiros que nós começamos, de 2006 para cá, a gente já. os primeiros 30 já casaram. E eu estou trabalhando e eu estou dando um exemplo por mais novos, como você vê aqui. E é aquela coisa, estar tá aqui para formar cidadão, que hoje em dia está difícil. O projeto Jovem Esperança, no nome, já traz o que o futuro do Brasil pode esperar dessas crianças para que possam brilhar lá na frente. Olha, o empresário Frank Calume, é, da Calfix, também apoia um projeto social, Craques do Futuro. O Instituto Nacional Cracks do Futuro desenvolve um projeto com 400 crianças e adolescentes e quatro núcleos onde a meta principal é formar cidadão. A gente vem já há alguns anos trabalhando com as crianças nessa faixa de 9 a 16 anos. E, na realidade, a gente não teria isso nesse trabalho se não fosse a ajuda das empresas que colaboram com esse trabalho. Hoje o Instituto está realizando atividade socioeducativa com crianças e adolescentes. A gente tem esse trabalho, por exemplo, a questão de, da conscientização sobre as drogas a gente trabalha essa questão, não só através das atividades que o Instituto organiza, também os professores que são os coordenadores nos núcleos eles também é, é, trabalham nessa questão da educação, da conscientização desses meninos. E além do trabalho desenvolvido com as crianças e com os adolescentes, a gente também realiza um trabalho com os pais, com as famílias, como coordenadores dos núcleos, professores e ex-jogadores de futebol, uma fórmula que pode revelar talentos para o futebol brasileiro. A gente está aqui na frente, mas por trás tem muitas pessoas, os professores que são essenciais nesse trabalho. Eles é né, que são responsáveis por esse trabalho, esse acompanhamento e que essas crianças realmente possam tornar cidadãs e ter uma vida mais digna, melhor. É em suas residências. Com esse trabalho desenvolvido no Instituto, os elogios e o apoio de empresários são fundamentais. Eu fico feliz aqui em poder compartilhar para ajudar essas crianças que necessitam de apoio para que se possa tirar das ruas e, ao mesmo tempo, a gente ter um futuro para o nosso país, sabendo que, nesse momento de dificuldade, a gente contribuiu que essa realidade aconteça para que nós para que no futuro a gente tenha uma vida melhor para essas pessoas. Olha, é espetacular o trabalho que é feito lá na, no Cracks do Futuro, do presidente Franco Calume, e claro, vários empresários apoiando. Interessante, né, Gilmar? É esse momento que os empresários têm que aparecer e incentivar esses garotos. Bom dia. Bom dia, Cid, bom dia a todos do Esporte 10. Conheço de perto o trabalho que o Calume faz, né? Um Craque do futuro. É um trabalho contínuo, onde ele contratou profissionais da área, né? Em alguns bairros da capital. E. Ele sempre está participando também de competições, né? e não para o projeto do Crack do futuro. E o Franklin está muito empolgado. Eu sempre converso com o Franklin ele disse que é um projeto realmente que ele abraçou. E a tendência é que pode até não surgir uhum. jogadores aí para o futebol europeu, até do Brasil, e do mundo, mas, mas, mas tá surgindo pessoas, né? do bem, né? e só isso já é importante. É e o mais que chama a atenção são instrutores, professores formados é. e ex-jogadores de futebol que é o mais interessante. É tem o Luiz Eduardo, né, que atua há muito tempo. O Cátede tem é um o Marildo também no o Lele para morar. É o Lele que atua no Flamengo também. Ele foi atrás de pessoas realmente que conhece. E eu acho que o trabalho é realmente muito bem feito do... atrás do futuro comandado pelo empresário Franco Calume. Professor, esse é o momento que que a, a, as outras áreas têm que chegar além da área empresarial, professores, assistência social. Todos envolvidos em um só projeto para que realmente possa dar certo e o atleta possa aparecer? É na verdade o investimento ele tem que ser justamente como o, o Frank fez. Eu sou muito amigo do Frank, ele sabe disso então o, como como ele é um visionário, ele conseguiu enxergar que não adianta você construir uma quadra se você não tiver um coordenador competente para coordenar aquele trabalho. Então ele foi muito sensível em trazer justamente quem conhecia. Entendeu? Da modalidade esportiva, para poder trabalhar essas crianças, porque com certeza esse, esse coordenador lá, que já foi um atleta, que já foi de, de dentro Isso. do esporte, ele vai saber quais são os pontos fracos e quais são os pontos mais fortes que ele vai poder incentivar a criança a conseguir se desenvolver como atleta e também como pessoa. É, e hoje a gente observa que há vários projetos criados criado pelo governo federal, mas que no Piauí muitos ex-jogadores, muitos ex-nadadores... Que fazem atletismo estão sem condições de dar aula e ensinar o que aprenderam. Isso, na verdade, é uma ingerência dos projetos. Os projetos existem e existem, existe a boa vontade política, que é o mais importante. Nós, nós temos hoje projetos tanto no âmbito municipal, com a Prefeitura de Teresina, temos no âmbito estadual, com a Fundesp, e temos no âmbito federal, com o Ministério do Esporte. O que existe é uma ingerência dos antigos. Funcionários dessas instituições que não estão sabendo nem têm a sensibilidade de escolher as pessoas certas para coordenar os núcleos esportivos, entendeu? É, é eles têm que procurar realmente, como, como foi feito nesse projeto muito bonito, os ex- o, na verdade nunca deixa de ser um praticante, o, a, o antigo praticante, o antigo professor e valorizar a prata da casa. Nós temos aqui no Piauí. Excelentes esportistas, excelentes professores, tanto de handebol como basquetebol, como artes marciais em si. É, no Kung Fu, nós temos aí muitos bons professores do karatê, do taekwondo. Na natação, no... nós temos o Lauro Wilson, que treina Poxa. o Vinícius Gabriel, o cara tem história dentro da natação piauiense, e hoje está treinando um dos melhores nadadores do, do Brasil. Hoje que é o. O, o mais interessante. É que a natação do, do Piauí é de ponta. É de ponta, é E o filho do Lauro é de Wilson, ponta. Ele, ele, ele já foi do... Parece que foi atrasado do Flamengo do Rio também, E né? do Fluminense na, também, é. É, é, Nós temos inúmeras situações aí que a gente pode falar do esporte piauiense, mas a natação é inegável, é uma, a natação de ponta. Assim, é, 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 então, eu acho que o que existe é realmente uma ingerência, a pessoa, as pessoas que estão na frente... É, no, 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 no final da ponta desses projetos, não estão sabendo é, dar para, para o, o, o esporte piauiense o realmente valor que os políticos estão dando à oportunidade. A oportunidade está aí. Existem os projetos segundo tempo, existe o projeto Mais Educação, existe o projeto é, Escola Aberta, só que e, com, pela ingerência de quem está tomando, tomando as providências, não, não está chegando ao seu objetivo final, né, é, que é conseguir como como da iniciativa privada estão dando um exemplo aí, né, na verdade queria deixar até abrir uma aspas aqui que é, no jiu-jitsu também estamos tendo esse problema, é, é, estão é, na verdade esses polos eles pegam qualquer pessoa que pratica jiu-jitsu para dar aula e não pode ser qualquer pessoa, uhum. né, como eles não entram em contato com as federações, não acredito que nem a de futebol né de das outras modalidades eles pegam um amigo ou tão próprio aluno da escola que dá aula para pegar e colocar dentro de um polo desse para dar aula para criança e não é assim para dar aula para criança tem que ser uma pessoa que já tem experiência Que seja preparada que mesmo Que seja preparado para isso hoje como é que funciona o patrocínio no caso para o Jiu-Jitsu é eu, eu só posso contar aqui com a Credit Shop Vou, tenho, eu, eu só posso contar com É o, teu, com o crédito, teu maior patrocínio, realmente é, né, patrocínio. Foi, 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 o grande, foi o meu grande patrocínio na minha, grande, na, minha, na minha carreira como atleta. Não encerrei minha carreira, porque muita gente está querendo Mas me Mas você também no... já tem uma história dentro do jiu-jitsu. É, na verdade... Mas conquistas, verdadeiras que estão tá sendo expostas aí. É, na, verdade, na verdade é assim, você começa na faixa branca e você vai correndo aquelas outras graduações até chegar à faixa marrom. Então, tudo que você conquistou até a faixa marrom dentro da modalidade esportiva do jiu-jitsu é é, são conquistas preparatórias para quando você chega na graduação de faixa preta. Quando você chega na faixa preta é que você realmente vai ter suas conquistas. Então, se você for 20 vezes campeão mundial nas graduações menores, ali foi a preparação. A partir do momento que você chega na graduação maior, que é a faixa preta, é onde você vai realmente começar o seu trabalho como atleta realmente profissional, como atleta de ponta de alto rendimento. Então, os títulos, que, os títulos hoje, eu sou bicampeão brasileiro, sou tricampeão pan-americano, inclusive fui, desse ano, já campeão brasileiro pan-americano. E uma coisa muito triste, eu fui o único faixa preta do Nordeste que se classificou na seletiva, na trial do Mundial de Abu Dhabi, que é o campeonato mais importante do mundo, uhum. e não fui porque não tive as passagens. E isso, Entendeu? infelizmente, acontece com vários atletas, conquistam o índice, para grandes competições, competições que podem dar uma outra visibilidade, mas infelizmente não aparece patrocinador à altura para levar o atleta nessas competições a nível internacional. O Esporte 10 vai para um rápido intervalo. No próximo bloco você vai conferir o futebol piauiense. Não sai daí, eu volto já já.